Uma técnica que se adequa muito à nossa gastronomia, vamos marinar. Tenho novamente o Luís que me vai ajudar. Boas, malta. Obrigado mais uma vez. Vamos falar de várias formas de marinar, várias receitas. Também não se esqueçam, vamos partilhar, como sempre, receitas no nosso www.manualinstruções.tv. Vamos ter 5 ideias, portanto, 5 receitas para marinar. Esta primeira receita é uma das marinadas mais típicas da nossa gastronomia. Eu hoje vou utilizar alguns dos ingredientes principais de uma vinha de alho, no entanto, vou fazer a minha interpretação e que depois pode ser aplicada em vários tipos de carne. No caso de hoje, vou aplicar num lombinho de porco. No almofariz, vou colocar então 3 dentes de alho, a salsa e o colorau. E vou esmagar, fazer uma pasta. A seguir vou juntar o vinho branco, o vinagre e o sal. Por último vou juntar o cravinho e a banha. Se quiserem podem substituir a banha por azeite. Vamos colocar o lombinho de porco inteiro numa tacinha e vamos cobrir a marinada e agora vamos deixar aqui mínimo 3 horas, máximo 12 horas, depende um bocadinho da peça. Se for uma peça grande podem deixar um dia 24 horas no frigorífico. Neste caso temos aqui uma peça pequena de carne e um corte mais nobre, o lombinho, portanto vou deixar cerca de 2 a 3 horas no frigorífico. Agora, para acompanhar o nosso lombinho de porco em vinha de alho, vou aqui sugerir também um acompanhamento tradicional. Vou cozer os grelos em água a ferver e vou fazer aqui umas batatinhas que já estão cozidas. Vou salteá-las ligeiramente em azeite e vou perfumá-las com um pouco de páprica fumada, que também vai fazer aquela ligação à vinha de alho, que tem o colorau, portanto tem o pimentão, vai dar ali um toque ligeiramente fumado. Vamos só aquecer ligeiramente as batatas. A água já está temperada com sal, vou só colocar agora então os grelos. Os grelos vão cozer mais ou menos 4 a 5 minutos. E a batata, a ideia é, à medida que ela vai aquecendo, vamos esmagando. Vou-lhe juntar um pouco de páprica fumada e um pouco de flor de sal. E agora a ideia é a páprica ir penetrando o azeite, que ao mesmo tempo vai aquecendo as batatas. Queremos sentir ainda um bocado a textura da batata, portanto não é um puré, é só mesmo esmagar assim com o garfo. Assim que a batata estiver bem aquecida, vamos retirar do lume. Fica assim com este trapo fumado, com o sabor a páprica. Só temperar com um pouco mais de azeite. Vou-vos mostrar já o lombo de porco, do vinagre e o vinho branco vão separar ligeiramente da gordura. A própria cor da carne vai alterar. Uma das vantagens de marinar a carne é que aceleramos o processo cozedura, portanto a acidez do vinagre e do vinho branco já por si começa a amaciar a carne, ajudando-nos também a conservar os alimentos. A utilização das especiarias é outra forma também de conservar e de auferir mais sabor. Vou retirar os grelos e arrefecê-los aqui rapidamente em água e gelo. Isto é uma forma de pararem rapidamente a cozedura. Vamos só num fio de azeite cozinhar o nosso lombinho de porco. Entretanto vou escorrer os grelos, depois vou salteá-los com um pouco de alho. Vou só picar aqui meio dente de alho, bem picadinho. A utilização do sal depois de marinar podem pura e simplesmente omitir, principalmente se utilizarmos sal na marinada ou então juntando especiarias, o alho, as ervas aromáticas, o azeite, portanto tudo isso também estamos a acrescentar sabor. Estou aqui na outra frigideira, vou então saltear os grelos para acabarmos o nosso primeiro prato de hoje. Se quiserem acelerar o processo, podem fazer também o lombo de porco no forno, principalmente se for maior. Podem cortá-lo logo às fatias e vai cozinhar mais rapidamente. Vamos colocar aqui o porco a repousar. Vou adicionar agora o alho e um fio de azeite.
um pouco de sal. E vamos então ao nosso primeiro prato de hoje. Vou colocar primeiro a esmagada de batata no fundo. A seguir vamos colocar os grelos por cima. Por último, vou fatiar a carne. Um fiozinho de azeite. A nossa primeira receita de hoje. Nesta próxima receita vou-vos mostrar alguns dos ingredientes que também podem ajudar a acelerar o processo de amaciar carnes, principalmente cortes menos nobres. E muitas vezes, quando temos uma peça de carne mais acessível, há formas de podermos amaciar a carne utilizando estes ingredientes, nomeadamente a papaya, que tem uma enzima que vai quebrando alguma da fibra da carne. Portanto, eu tenho aqui um bife de alcatra, que eu vou começar por fazer, vou picar a papaya e vou misturar com um pouco de gengibre e alho. Vou cobrir a carne com esta mistura de papaya, gengibre e alho e vou deixar no frigorífico cerca de 2 a 3 horas. Vou só picá-la grosseiramente. Ela vai se desfazendo. A primeira vez que eu vi esta técnica foi na Austrália para marinar canguru e realmente a carne de canguru é uma carne que tem tendência a ser muito rija e com esta marinada a carne não só ficou suculenta como ficou macia. Portanto, fiquei surpreendido. E agora, para lhe acrescentar algum sabor, vou ralar cerca de uma colher de chá de gengibre e um dente de alho. Agora vamos misturar e vamos cobrir a carne de um lado e do outro. E vamos agora deixar cerca de 1 a 2 horas a atuar para a papaya começar a penetrar aqui a carne. Vão ver que o resultado é bastante eficiente. Vamos colocar no frigorífico cerca de 2 horas. Assei uma batata no forno, portanto ela está ainda semi-quente. Vou cortá-la ao meio e vou só fazer aqui um cortezinho para ela ficar em pé. Pará-la ligeiramente. Só para lhe dar aqui um acabamento mais elegante. Tenho aqui um pouco de bacon. Vou só fritar ligeiramente o bacon até ele ficar estaladíssimo. Só com um fiozinho de azeite. E numa tacinha vou misturar um pouco de iogurte grego com cebolinho picado e um pouco de sal e pimenta, só para temperar depois aqui a nossa batata. A batata podem fazê-la no forno, portanto cerca de 45 minutos a 1 hora embrulhada em papel de alumínio. Tiram do forno e fazem este processo depois de aparar a batata. Se quiserem um corte mais rústico, podem deixá-la assim, mesmo com a pele. O bacon depois de frito, vou só escorrer a gordura. E agora a batata, vou só aquecê-la ligeiramente aqui na frigideira com um pouco de manteiga. Só para aquecer. Depois de escorrer o bacon, vou só picá-lo ligeiramente com a faca. Já está bem estaladíssimo. E vou colocar metade do bacon aqui no iogurte e a outra metade vou colocar depois por cima. E a carne, temos aqui já marinada, só raspar a papaya em excesso. Estou a ver que a carne alterou um bocadinho a cor, é normal. Sal e pimenta. E como é uma peça fininha, cerca de 1 minuto em cada lado, mais ou menos. Para acabar, vou só picar um pouco de cebolinho para depois pôr por cima da carne.
uma receita rápida, sem ser a parte do marinar. Então a única parte chata do marinar é que requer sempre, normalmente, algum tempo de frio, mas depois a parte final das receitas é relativamente rápido. Cortar o bife em duas peças. Luís, queres vir cá provar a carne? Vais ver que ela está tenrinha. Mas a textura? Suculenta. Altera completamente. Suculenta, com uma textura excelente. Só aqui um bocadinho de cebolinho para acabar. Alcatra marinada com papaya, experimentem. Podem também substituir com kiwi e ananás, mas o principal é o objetivo final, que temos uma carne bem tenrinha. É a técnica culinária que nos faz poupar mais na gordura adicionada e, por isso, a melhor aliada quando queremos cozinhar com sabor e menos calorias. É utilizada com vários objetivos, como amaciar a carne, realçar o sabor ou mesmo dar-lhe um sabor característico. É muito utilizada em carnes, peixe, mas é essencial em tofu. Podem ser usados vários temperos juntamente com um líquido que, em regra, é um ácido como o vinagre ou sumo de limão, laranja e outros frutos. Mas também pode ser o vinho branco, cerveja ou mesmo iogurte. A marinada, para além de nos ajudar a reduzir a gordura que adicionamos, por conferir um sabor agradável e intenso aos alimentos, pode também ter um efeito antioxidante. É o caso quando usamos sumo de limão e quando usamos o alho esmagado ou o caril como temperos. Não esquecer que a marinada também pode ser uma forma de pré-cozimento ou mesmo cozimento quando se usa um líquido ácido como o vinagre, uma vez que desnatura as proteínas, facilitando a digestão. A marinada é uma técnica culinária saudável. Esta próxima receita é também um bocadinho inspirada na cozinha do Médio Oriente e na cozinha indiana. Vamos fazer uma marinada mais potente, com bastante picante. Portanto, podem sempre substituir as malaguetas ou omiti-las e usar os restantes ingredientes. Temos aqui um conjunto de especiarias. Portanto, é uma marinada bastante complexa, boa para aplicar em peixes e carnes, principalmente carnes brancas e peixes. Vamos barrar, portanto vai ficar assim uma espécie de uma pasta, portanto vai ter um bocadinho de azeite, mas pouco, vai ficar bastante pastosa e vamos barrá-la num robalo, mas podem também utilizar em salmão, garoupa, pargo, portanto é uma marinada bastante versátil. Vamos juntar todos os ingredientes. Eu não estou a testar as especiarias porque a marinada vai ao forno, portanto as especiarias vão abrir no forno. Desta receita tem um nome que se chama harissa, portanto harissa é uma versão de uma marinada. Há várias versões de harissas, esta é uma delas. Juntar 3 a 4 colheres de sopa de azeite, só para ajudar também a triturar aqui mais a pasta. Portanto, como veem, fica uma espécie de uma pasta. E agora vou agarrar o peixe, vou barrar, tenham cuidado para não barrar demasiado marinada, porque ela é bastante forte, de um lado e do outro. Não vou juntar sal, visto que a marinada já tem sal. Agora o ideal seria deixar no frigorífico cerca de 2 a 3 horas, não muito tempo, para depois absorver bem o sabor. Coloquei só aqui um bocadinho de
papel de alumínio e vou colocar agora no forno 190 graus, 10 minutos. Se quiserem fazer grelhado, façam em papel de alumínio, embrulhem em papel de alumínio e coloquem no grelhador para acompanhar o nosso peixe. Vou juntar então os pimentos e alho francês. Vamos fazer assim uma espécie de salada morna de pimentos alho francês com grão. Tenho aqui grão enlatado, escorrido, coentros e depois vou também fazer, para colocar por cima do peixe, um pouco de iogurte com raspa de limão para cortar um bocadinho as especiarias e o picante da pasta ariça, que é bastante forte. O iogurte, tenho iogurte grego, portanto um iogurte mais espesso. Vou juntar aqui a raspa de limão e só um pouco de sal. Azeite. Se virem que o pimento vai absorvendo o azeite, podem sempre juntar um pouco mais. Quero o pimento com alguma textura, portanto não quero totalmente cozinhado. Quero ainda assim com um toque crocante para remeter para uma salada. Vou desligar. Vou juntar o grão já fora do lume. Portanto, só para o grão aquecer e absorver aqui o óleo do pimento. Metade dos coentros. A ideia é servir isto morno, assim tépido, muito frio, o grão tem tendência a ficar rijo. Agora vou juntar também o resto dos coentros aqui com o iogurte, para depois colocarmos por cima do peixe. E agora só nos resta esperar que o peixe esteja pronto para acabarmos o prato final. Agora, aqui está o peixinho, pena não poderem sentir o cheiro. Portanto, a pasta tem tendência a secar. Assim que o peixe sai do forno, vamos só colocar assim um fiozinho de azeite por cima. Portanto, vamos colocar agora aqui uma cama da nossa salada morna, pimentos e grão. Um pouco de iogurte à volta também. Fizerem só aqui um pouco de iogurte por cima. E aqui fica o nosso robalo com pasta de ariça. Última receita de hoje, não podia esquecer de fazer uma sobremesa. E quando falamos de marinar frutas, há que ter sempre algum cuidado, principalmente com a textura e com a sensibilidade da fruta. Hoje vou marinar morangos, têm muita água, não precisam de estar muito tempo a marinar. Vou utilizar o balsâmico. Os italianos, principalmente na cozinha mais recente, em algumas sobremesas introduziram o balsâmico. É um vinagre com um travo ligeiramente adocicado e que, na minha opinião, casa muito bem com os morangos. Portanto, vou só cortar os morangos em quartos, vou macerá-los, mariná-los num pouco de açúcar e balsâmico, no máximo dos máximos 15 a 20 minutos, porque se fica muito tempo eles vão ficar sem textura. E depois vou fazer um creme de mascarpone, também um queijo italiano, com natas e baunilha para acompanhar. Portanto, primeiro vamos aos morangos, tirar a parte de cima, cortá-los em quartos. É importante, quando fazem esta receita, que os morangos não estejam muito maduros, portanto morangos com mais textura. Vamos colocando os morangos numa tacinha, bem espalhados, que é para cobrir bem com o açúcar. Aliás, nós já estamos habituados normalmente a colocar um pouco de açúcar quando se faz morangos em casa. Temos de ter só cuidado para não juntar demasiado açúcar. Uma colher de sopa de açúcar, só assim o suficiente para cobrir. E uma colher e meia de chá de balsâmico. Vamos misturar bem. Conseguimos logo sentir o aroma do balsâmico. Vamos deixar cerca de 15 minutos, 20 minutos a macerar. Podem deixar no frigorífico. Eu vou deixá-los aqui agora. E para o creme, vagem de baunilha fresca. Se não encontrarem vagem de baunilha, podem usar a essência de baunilha. Vou abrir a vagem. Já fizemos várias vezes este processo. E vamos raspar o interior da vagem. Portanto, ficamos aqui com a polpa.
esta vagem podem guardar para perfumar o açúcar. Portanto, se tiverem um frasco de açúcar, podem colocar lá o resto da baunilha, que vai sempre soltando o seu perfume. Os mirtilhos e as amoras, não vou macerá-los, para também termos aqui um contraste de fruta fresca com fruta marinada, neste caso, e também para ter ali alguns sabores diferentes que não o do morango. Primeiro vou bater as natas em castelo, vou colocá-las no copo misturador. Vou juntar só um pouco de açúcar, uma colher e meia de sopa. Portanto, as natas, assim que ficarem batidas, bem batidas, vamos agora à parte incorporar o creme, o mascarpone com a baunilha. Vamos só amolecer ligeiramente. Vou juntar as natas. Incorporamos as natas com o mascarpone. Ficamos assim com um creme espesso. Uma receita bem simples. Vou utilizar aqui só umas bolachas de manteiga, aquela bolacha tradicional belga estaladiça, que é muito associada principalmente aos gelados. Agora, como já tinha falado, vamos pôr umas amoras, uns mirtilhos, o creme de mascarpone e baunilha. E a bolacha, vamos só parti-la e vamos colocá-la assim. Um bocadinho de manjericão, bebê, aqui para fazer a ligação com o balsâmico de Itália. E este suco aqui que vai saindo. Ficamos assim com uma calda perfumada com balsâmico, com o açúcar do morango. E aqui fica a última sugestão de hoje, morangos marinados em calda de balsâmico, com creme mascarpone e baunilha. Enquanto o Luís vai se deliciando, eu vou partilhar, como sempre, que todas as receitas vão estar disponíveis no www.manualinstruções.tv e continuem também sempre a seguir-nos no Facebook e Instagram. Obrigado. E tu continuas aí, estou a ver que eu já não tenho direito a nada. Bom.